Olá, seja bem-vindo aqui ao nosso canal no YouTube. Eu sou o Dr. Paulo Valzac, dou boas-vindas e gostaria de compartilhar alguns momentos de crescimento e sabedoria com você. Bom, lembrando que o universo ele tem um movimento, ele tem um fluxo. O fluxo de dar e de receber. Esse é um fluxo permanente na nossa vida, inclusive para tudo. Você quer aprender a energia da prosperidade na tua vida? Seja em dinheiro, seja nos relacionamentos, na família, com os amigos, em qualquer área da sua existência, você precisa aprender a lei de dar e de receber. Você dá e tem um momento para esperar para receber. O fluxo é constante, o fluxo ele é eterno. Então, essa é a primeira regra que nós temos que entender sobre a vida. Se a vida tivesse um manual, esse seria um: dar e receber. No Ho'oponopono, nós estamos recebendo. Você faz a sua petição, Deus limpe em mim, com um objetivo, faz os mantras, então você está solicitando uma limpeza. Dessa forma você está pedindo, você vai receber. Mas para respeitar o fluxo, eu preciso dar. Então, nós temos aqui quatro dinâmicas importantes que a gente tem que aprender dentro do Ho'oponopono, que também nós precisamos dar. Não é só receber. Então, dessa forma, quais são os quatro pontos, Dr. Paulo? Bom, os pontos básicos que nós temos aqui no primeiro entendimento do Ho'oponopono é que você precisa ser 100% responsável. Se você acolhe essa ideia, esse primeiro desafio, e coloca na tua vida a ideia seguinte: eu sou 100% responsável pelas minhas decisões, pelas minhas escolhas, pela minha experiência. De repente, isso daí te dá um grau de maturidade, ou seja, um salto no seu nível de consciência muito grande, porque você para de ficar culpando as pessoas, né? Culpa o governo, culpa os pais, culpa as pessoas do seu trabalho, culpa o chefe e acaba se culpando, o que vai paralisar tua vida, né? O culpador, ele é um reclamador, é um vício, é uma doença. Então, no final, se eu instalo 100% responsável, eu estou dando para o universo a minha melhor energia. Muito bem, perfeito. Dá para fazer isso? Olha, é o nosso desafio no Ho'oponopono. Você não está recebendo bênçãos em troca? Sua vida não está sendo favorecida com a prática do Ho'oponopono? Então, para mim respeitar esse fluxo, eu tenho que ir para os meus desafios. Então, hoje, fica muito claro, sou 100% responsável. Temos que ter também a dinâmica da inteligência, claro. Se estou no relacionamento, eu sou 100% responsável para fazer funcionar, para dar certo, adubar, cuidar, dar atenção. O outro também. Então aqui se dilui a 100% responsabilidade, nós estamos num par, né? Então cada um tem sua responsabilidade, cada um é 100%, cada um precisa despertar o seu nível de consciência para fazer o relacionamento funcionar. Muito bem, ótimo. Então esse é o primeiro ponto, primeiro desafio. Segundo, me perdoe, né? Sinto muito, me perdoe, sinto muito, esse é ter aquela dose de arrependimento, não culpa, entender a responsabilidade e ir para ação mudar. É isso aí, eu tenho que reparar. Não adianta sinto muito se eu não reparo. Não faz sentido, né? Se eu só tenho sinto muito, eu fico cheio de mágoa, cheio de culpa. Eu não vou para frente. Então eu tenho que fazer e melhorar. É isso. Me perdoe. Me perdoe é um processo. E é um desafio. É o nosso desafio. Por que que eu não estou em paz? Por que que eu só penso nisso? Por que que eu tenho raiva daquela pessoa? Porque não fez do jeito que eu queria? Porque nós combinamos assim e não foi feito, cumprido? Então, por que que eu tenho todo esse sistema aqui interno, né? Então, dessa forma, eu preciso usar o perdão. É um desafio? É um desafio. É uma construção, perdão? É, porque tem muita gente que fala assim: a pessoa fez isso daqui para mim hoje e amanhã eu já estou perdoando. Mas espera aí, o perdão é uma elaboração interna. É como se eu fosse uma fruta verde e eu preciso amadurecer. Senão não tenho perdão real. Senão sempre estou pensando na questão e está me pesando, né?
Para e analisa a necessidade. É o segundo desafio. Fazemos Ho'oponopono? Você não fala sinto muito, me perdoe? Fala, Dr. Paulo. Então, se você está pedindo perdão, por que não ofertar para outras pessoas? E aí o terceiro. Eu te amo. Aí o amor. O amor invoca respeito, renúncia, entendimento, paciência. Por que não? Nós não temos que ter paciência no amor? Sim. O amor para com os filhos, que é diferente do marido, que é diferente da esposa, que é diferente dos meus pais, que é diferente o amor pela natureza, pelo universo. Cada amor é diferente. Mas eu tenho que acolher essas coisas. E amor, simplesmente, numa definição muito simples, é você dar o seu melhor, cuidar, servir, compartilhar, contribuir. É não ferir o outro. Isso é o amor, né? Eu não firo e dou o meu melhor. Pronto. Acabou. É a definição. E o quarto ponto, que é o meu outro desafio, é a gratidão. E hoje a gente vai falar um pouquinho sobre gratidão. Gratidão, ele é uma energia, a gratidão, que engrandece o amor, que engrandece a paciência e a responsabilidade. Então, por que eu estou pegando aqui a gratidão? Porque é um sentimento que expande os outros. Ele tem esse fluxo, essa energia de expandir a compreensão dos outros temas. Se eu tenho gratidão, eu consigo entender um pouquinho mais as coisas que eu preciso reparar. Se eu tenho gratidão, eu tenho uma porta de abertura, de entrada. As coisas criam essa abertura para perdoar. Se eu tenho gratidão no coração, eu tenho reconhecimento. E aí instalo dentro de mim a facilidade para amar. Então, veja que interessante. E o que eu preciso fazer hoje? Bom, você tem quatro desafios. Faço o Ho'oponopono, esses desafios precisam estar presentes na minha vida. E eu preciso fazê-los. É o fluxo. Por fim, o exercício da gratidão de hoje. Eu quero que você pare um segundo. Um segundo aí. É um exercício simples, você sabe que eu gosto de coisas bem simples, mas que traz para nós um extraordinário movimento interno de consciência. Então vou pegar uma folha, pego uma folha, sulfite ou uma folha qualquer, coloco aqui na minha frente, e eu vou pegar aquele episódio no qual mais pesa dentro de mim em relação a alguém que me magoou, que me deixou ressentido, que causou uma decepção. Sabe aquele que está pesando, que te incomoda? Está aqui dentro de você. É natural, né? A gente vai ter pessoas que vão nos decepcionar. Você vai decepcionar alguém. É, nós não somos seres humanos impecáveis. Então, tem pessoas que nos magoou, tem pessoas que magoamos. Às vezes até demos o troco. Tem pessoas que nos decepcionou, nos decepcionamos. Tem pessoas que a gente tem raiva, ficou frustrado com aquela pessoa. Então, isso é muito comum. Muito mais do que a gente imagina. Se eu perguntar para alguém, me fale uma pessoa de quem você tem mágoa, não dura nem 2 minutos, a pessoa já carrega na mente dela a memória. E é uma memória que não ajuda. Uma memória pesada. Uma memória que deixa a pessoa densa. A frequência dela fica baixa. Então, o que eu preciso fazer? Encontrar na minha memória essa pessoa. Eu ativo a memória. Muito bem. De repente, eu coloco ela aqui, ó. Essa pessoa me magoou. O nome dela. Primeiro nome. Muito bem. O que essa pessoa fez para você? Fez isso. Bem simplificado, porque eu não quero que você foque no negativo. Ela me magoou fazendo isso. Pronto. E o terceiro passo. Essa pessoa me magoou, mas me ensinou alguma coisa. Então, coloca lá o que essa pessoa te ensinou com tudo o que aconteceu. E aí você pode se alongar. Porque aqui é o reflexo, a reflexão, o produto, a consequência positiva. É o aprendizado. E aí eu vou lá, eu escrevo. Aconteceu isso, aprendi isso, aprendi isso, aprendi isso, aprendi isso, aprendi isso e aprendi isso. Pronto. Muito bem. Aí você vai parar um segundo. Vai respirar 3 vezes, vai pegar esse papel e vai amassar ele. Mas você vai amassar e vai agradecer.
e vai respirar profundamente e falar: eu deixo ir, eu agradeço, eu agradeço e eu agradeço. Três vezes. E respira no final. Por fim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, gratidão. E aí você pode, com o papel, jogá-lo fora, você pode queimar esse papel como se fosse um ritual de entregar tudo às cinzas, ao fogo transformador, por exemplo, e sinta-se diferente. Anota aí a tua reação em relação a essa dinâmica. Você pode escrever aqui nos comentários, inclusive, para compartilhar com as outras pessoas. É algo positivo? É algo que a gente faz em cursos, por exemplo, de gratidão, de autoestima. Quando estamos em cursos presenciais, as pessoas fazem um círculo, todo mundo faz a nota, faz as respirações, fala, externa, né? Joga para fora. Tem que falar alto mesmo, tem que jogar para fora. É deixar aí mesmo, soltar de dentro de você. Não estou falando que amanhã você já perdoou, eu não estou falando isso. Isso aí não faz sentido. Mas o que faz sentido é que esse é um desafio que abre uma chave. Você reconhece que você passou por aquela experiência. Você reconhece que aquela pessoa trouxe para você um ensinamento, uma lição, algo que você tinha que aprender. Que foi da maneira mais difícil possível, né? Maneira mais complicada. Mas talvez essa pessoa cumpriu um papel importante na tua vida, que talvez não permita que você repita o próximo passo. Que eu aprendi algo. Se eu aprendi, eu não repito. Então, quando eu valorizo a lição, quando eu agradeço, quando eu coloco aquela pessoa no lugar de direito dela, de que ela me trouxe alguma coisa positiva, embora com tanto sofrimento, eu tenho um propósito. E é nesse propósito que eu me liberto. Eu respiro, solto. Então hoje, eu deixo aqui. Você vê que é um vídeo pequeno, é uma tarefa pequena, mas é desafiador. É para você sentir-se assim, mais em paz com você. Posso fazer uma vez? Duas? Com outras pessoas? Ótimo! Excelente! É uma dinâmica que liberta a gente daqueles sentimentos. Porque quando eu tenho esses sentimentos, eu não vou para frente, né? Você já percebeu isso? Que o fluxo do universo é uma direção. De repente, eu não estou indo naquela direção. Então, estou pesada. Eu ativei essa memória e agora estou limpando ela. Olha que interessante. Tem pessoas que pegam essa memória de mágoa, de decepção, de sofrimento e às vezes até utiliza no Ho'oponopono. Deus, limpe em mim essa memória aqui de dor, sofrimento, ressentimento, decepção, frustração com tal pessoa, com o João, com a Maria, enfim, com aquela pessoa que você teve aquele ressentimento, aquela discórdia na vida, né? Então, eu faço isso. Eu não vou apagar a pessoa da minha vida. Isso não existe. Não existe em Ho'oponopono. Tem gente que chega para mim e fala: então, Paulo, eu quero apagar, eu quero excluir uma pessoa da minha vida. Não existe. Exclusão não existe. Primeiro que não é nem saudável. Segundo que não existe, né? Só se eu bater com um porrete na cabeça e me der uma amnésia. Porque não tem como esquecer. Passa 10, 20, 30, 40 anos, você pode inclusive lembrar da pessoa se a situação dentro de você não se tornou muito clara, muito digerida. Então se torna rançosa, faz mal. Então faz esse exercício hoje. Faz e veja o quanto ele vai contribuir com você. Eu sempre trago um exercício nessa modalidade para a gente se libertar, para você seguir em frente. Não adianta nada eu querer prosperidade, não adianta nada eu querer bons relacionamentos, não adianta nada eu querer um monte de coisa se tem coisas que dentro de mim que pesam. Você concorda comigo? Como que eu vou encontrar um parceiro se o último fez uma catástrofe dentro de mim e me deixou em cacos? Eu preciso trabalhar aqui dentro primeiro, curar minha cicatriz, porque inclusive tem cicatrizes que criam outras doenças. Como, por exemplo, carência afetiva, ciúmes, apego. Então como que eu vou trabalhar prosperidade em relacionamento, dinheiro, qualquer outra área, se eu tenho tudo mal resolvido aqui dentro de mim? Então eu me resolvo, me liberto, sigo o meu caminho, é o fluxo. Então eu tenho quatro desafios? Tenho. Hoje vamos fazer da gratidão. Vamos lá. Vamos internalizar
a gratidão em cada célula de nós, em cada espaço, fibra do nosso corpo. Vamos colocar como um comportamento construtivo. Faz hoje, faz depois, você me fala. E, claro, aproveito e convido você para o nosso WhatsApp, mensagens de sabedoria, todo dia uma mensagem. Estamos focados lá nos nossos sorteios essa semana, sorteamos alguns livros. Agora estamos sorteando 3 cursos de gratidão. Se você quiser participar, vem conosco no nosso mensagem de sabedoria. Todo mês, um sorteio de curso, de CD online, de livro. E, claro, temos lá os nossos cursos especializados. Inclusive, começa o próximo amanhã. Temos curso de autoestima, gratidão, diga não amorosamente, Ho'oponopono e muito mais. Bom, agradeço a tua presença aqui no canal e envio aqui minhas vibrações para você. Aloha!